Meu nome é Wagner, eu sou professor de educação física do IFRN, tenho formação em educação física e fisioterapia e mestrado, atualmente estou fazendo doutorado na área de saúde coletiva pela UFRN. Então, falar um pouquinho para vocês sobre o projeto intitulado Políticas e Iniciativas de Cuidado a partir do protagonismo da pessoa idosa na atenção básica. Esse projeto ele tenta busca desprender do pragmatismo cartesiano que custeia a fabricação de pessoas conformadas às estruturas de poder, que determinam suas biografias e, de certa forma, desnaturaliza o que há de mais certo em nossas vidas, que é nosso próprio envelhecimento. Então, essa estrutura de poder, ela é amparada por uma ideologia, por uma racionalidade biomédica, né, que reduz as pessoas a aspectos meramente biológicos, né, ignorando toda a multidimensionalidade da pessoa humana, inclusive a sua trajetória de vida, tá? E aí essa ideologia, essa racionalidade biomédica, ela tem um viés capitalista, né? Porque é do interesse de um sistema produtivista o fomento de corpos úteis e subservientes ao capital, tá? Então, a gente, partindo desses princípios, a gente buscou desenvolver um projeto, né, que culmina na produção de um instrumento válido para avaliar a qualidade dos serviços na atenção primária à saúde, a partir de uma dimensão da qualidade, atenção centrada na pessoa idosa. Essa dimensão da qualidade, atenção centrada na pessoa idosa, é uma mudança disruptiva de poder daqueles que ofertam para aquele que recebem, porque toda decisão clínica, não só clínica, mas de saúde, deve envolver impreterivelmente a opinião dos principais interessados nesse processo, que são os próprios, nesse caso, os próprios usuários e ou familiares idosos, né? Então, é o que Don Berwick, né, ex-ministro de saúde dos Estados Unidos, ele tem uma frase bastante simbólica, né, que representa essa dimensão da qualidade, que é: torna-se inadmissível a perda de influência sobre o que acontece comigo mesmo. Então, as expectativas e necessidades das pessoas idosas serão postas, né, serão evidenciadas, né, postas em uma prateleira, superior, digamos assim. Então, esse instrumento, ele vai permitir um envolvimento muito maior, um protagonismo da pessoa idosa, porque ele vai se envolver tanto na construção como na avaliação e monitoramento, tá, da qualidade dos serviços na atenção primária à saúde, que é algo bastante relevante para ele. Isso vai poder construir uma consciência política também de transformação, de uma consciência política de discussão, de envolvimento, de uma gestão participativa, que é outro ponto fundamental e transversal nas políticas de saúde do SUS, porém é algo simbólico, parece ser algo apenas ideológico, é inefetivo. Isso é algo que a gente tem que se buscar também, essa questão de uma educação emancipatória, de pensarmos as resoluções dos problemas dos idosos não apenas relacionados a eles próprios, mas as pessoas, não apenas relacionados às pessoas que envelhecem, mas a toda uma conjuntura, até porque os idosos, eles só vão ter uma mobilização social efetiva, uma mobilização propulsiva de mudança realmente, de transformação social, a partir de uma consciência política dada por uma educação emancipatória, de base emancipatória. Esse instrumento também vai favorecer a singularização do cuidado, né? Porque ele vai ser alimentado, né, pelas pessoas idosas nas suas respectivas comunidades, tá? E aí vai criar uma consciência política, um envolvimento, uma gestão participativa, um instrumento acessível, uma possibilidade de discussão e também
de identificar oportunidades prioritárias para a melhoria da qualidade dos serviços ofertados.